Pensamento: não há diálogo possível nem emancipação em nível algum. Se não houver limites para a idiotice, resta isolar-se e estocar alimentos. Márcia Tiburi. É com muita honra que convidamos ao palco o economista, professor da Universidade Federal da Bahia e ex-presidente da Petrobras. José Sérgio Gabriele, que fará a sua conferência com o tema austeridade e crise social. Eu vou falar um pouco de um tema que aparentemente é um tema abstrato, mas que ele é o fundamento de grandes maldades que estão ocorrendo no mundo. Nossas avós disseram para a gente. De que nós não podíamos gastar mais do que ganhávamos. Esse conceito de que se só pode gastar o que você ganha é um conceito justo, é um conceito que diz que você não pode ir além dos seus meios e, portanto, a austeridade, ou seja, manter os seus gastos sob controle, é um comportamento valorado, é um comportamento. Que, que, que tem valor, se isso fosse verdade, tanto para as pessoas, como para as empresas, como para os Estados. Isso não é verdade, nem para as pessoas, nem para as empresas, nem para o Estado. Então, o que eu quero conversar com vocês é um pouco sobre a falsificação que ocorre sobre esse conceito. A transformação desse conceito, que aparentemente é um conceito que todo mundo acha que é bom, num conceito que justifica miséria, que justifica cortes, que justifica aumentar a desigualdade. Vamos começar pelas pessoas. Primeiro não é verdade que a gente só gasta o que ganha, porque tem crédito, porque tem empréstimo, porque tem possibilidade. De nós termos uma. Comprar a prestação tem uma possibilidade, portanto, que as pessoas e as famílias possam gastar mais do que ganham, na medida em que elas têm capacidade de se endividar. É claro que, se endividando, você vai ter que pagar algum dia as prestações, você dentro das prestações tem os juros, e, portanto, você vai pagar provavelmente mais. Do que se você tivesse dinheiro juntado e, portanto, pudesse comprar à vista sem precisar pagar os juros. Mas não é verdade, portanto, que o que você gasta é apenas o que você ganha. Porque a maior parte das pessoas pagam prestações. Se isso é verdade para as famílias, mais ainda é verdade para as empresas. Porque as empresas trabalham principalmente. Com o crédito, não só o crédito direto dos bancos, mas os créditos que vêm das relações que elas têm com os fornecedores. Ela recebe o produto, produz o produto, vende e só paga ao fornecedor depois de vender. E recebe, às vezes, antecipado para o, do cliente. Portanto, ela trabalha, as empresas trabalham, com um grau de endividamento crescente. E ao ir para o mercado, ao buscar dinheiro para o mercado, cria no mercado uma compra e venda de coisas que estão além do que ela recebe e o que ela gasta. E essa falsificação é ainda maior quando nós vamos para o governo. Porque o governo tem duas características que nem as empresas, nem as pessoas têm. Primeiro, o governo pode emitir moeda. Então, na medida que o governo pode emitir moeda, ele pode criar condições para se financiar sem precisar ter nada antes. É claro que, ao emitir moeda, o governo acaba provocando um problema. Na medida que aumenta a quantidade de dinheiro, isso provoca uma pressão para que os preços subam e você tem um impacto inflacionário. Mas o governo também tem uma outra medida que o governo pode. Tirar dinheiro das empresas e das pessoas através dos impostos. E essa, quem vai pagar a conta, é uma escolha política dos governos. Ele pode tentar, como é o caso do Brasil, cobrar o máximo de impostos dos mais pobres e isentar os mais ricos, ou pode fazer uma política que aumente os impostos sobre os mais ricos e menos dos mais pobres. De tal maneira que, não necessariamente o governo só gasta o que recebe. Portanto, do ponto de vista do conceito, ganhar o que você recebe é um conceito falso. Mas mais grave a falsificação ocorre se nós olharmos para os últimos anos no mundo. O mundo viveu, principalmente no século XXI, mas desde o final do século XX, um processo de gigantesco aumento das transações, das trocas, das relações financeiras no mundo, muito mais do que as relações físicas e mercadorias produzidas. Então o mundo viveu numa bolha onde o dinheiro circulava, as relações entre devedores e credores aumentava e isso não tinha quase nada a ver com o que era produzido e o que era gasto. Isso levou, portanto, a uma crise no mundo, uma crise profunda no mundo, mais profunda até do que aconteceu em 1929, quando o mundo capitalista entrou em crise profunda, em 2008. Em 2008 nós vivemos uma destruição das formas de relação do mundo. Porque havia muito dinheiro em circulação, muito mais dinheiro em circulação do que a produção. Portanto, não havia austeridade em 2008. Havia muito dinheiro circulando, o dinheiro circulava entre credores e devedores, principalmente o setor financeiro, que ganhava numa corrida desenfreada pelo mundo. Portanto, a relação entre os bancos, os grandes capitalistas e o Estado provocou um aumento desmensurado da circulação de dinheiro, da circulação de valores que não tinham relação com a produção. Nesse processo, havia a ideia de que. Era necessário o governo ter uma política de austeridade. O governo deveria reduzir as aposentadorias, o governo deveria reduzir os gastos com saúde, o governo deveria reduzir os gastos com educação, o governo deveria reduzir os gastos com salários, o governo deveria conter a expansão das obras públicas, o governo deveria conter e reduzir. A expansão dos gastos sociais. Esta ideia, portanto, transformou, falsificou a origem do problema, que era a origem dos bancos, do setor financeiro, que se acumularam de forma intensa, transformou esse problema, que era um problema da relação dos bancos e do setor financeiro com o governo. Transformou isso numa relação entre a sociedade e os governos. Portanto, para resolver o problema financeiro, a falsificação do conceito de austeridade leva a buscar uma solução reduzindo o tamanho do Estado, tentando ampliar a lógica de participação do setor privado na produção de bens públicos. Ampliando a participação do setor privado no fornecimento da saúde, ampliando a participação do setor privado no fornecimento da educação, ampliando o fornecimento, a participação do setor privado na gestão das prisões, ampliando a participação do setor privado na gestão das escolas, ampliando a participação privada na operação das rodovias com pedágios e concessões. Ampliando a participação privada em todos os segmentos do Estado. Portanto, a ideia do conceito de austeridade, que é falsa na sua origem, no seu mérito, se transformou numa ação política dos Estados contra a intervenção do Estado a favor dos mais pobres. A conta. Para ser paga para o ajuste do desequilíbrio que estava ocorrendo com os governos, ao invés de ser uma conta que seria paga pelos mais ricos, a conta seria paga pelos mais pobres. As políticas de austeridade geraram desemprego, geraram redução dos gastos públicos, geraram transformação na forma de atuação dos Estados. E esse fenômeno se intensifica no pós-2008, com exceção do Brasil. Porque no Brasil, pós-2008, ao invés de que, do que aconteceu no mundo, o governo brasileiro, em 2008, começa a adotar uma política de gastar mais, uma política de aumentar o salário mínimo. Uma política de aumentar a ação do PAC com as novas obras para a infraestrutura brasileira. Porque, naquela época, a visão que o governo brasileiro tinha era a visão de que, na crise internacional, na crise que se abatia sobre a Europa, sobre os Estados Unidos, sobre o Japão, reduzir os gastos públicos agravaria a crise, pioraria a situação dos mais pobres. Portanto, os gastos do governo precisavam ser mantidos para manter a atividade econômica no Brasil. E o que nós observamos foi que em 2014, estou falando da crise que começa em 2008, em 2014, o país continuava crescendo e em 2014 nós tivemos a menor taxa de desemprego da história brasileira. Em 2014. Em 2014, até 2014, a economia brasileira vivia crescendo. Até 2014, nós tínhamos uma economia que tinha perspectiva de crescer, apesar de que nós tínhamos as taxas de juros mais altas do mundo. Essas taxas de juros mais altas do mundo faziam, dentro do Brasil, que um milhão de brasileiros, mais ou menos um milhão de brasileiros e brasileiras, Vivam de rendas, sejam beneficiários desse tsunami de movimentos de dinheiro financeiro sem relação com a produção. Esse um milhão de brasileiros, numa população brasileira de quase 200 milhões de brasileiros, são privilegiados. Enquanto um assalariado que ganha mais de R$ 4 mil, R$ 4.500, paga 27% de imposto de renda, quem vive de rendas no Brasil paga 15% de dividendos, se tiver aplicação financeira. Porque se for dono de empresa e receber dividendos, sabe quanto paga de imposto de renda? Zero. Zero. A alíquota de imposto de renda sobre dividendos é zero. Portanto, nós temos uma desigualdade profunda em quem paga a conta no Brasil. E essa ideia da austeridade tenta colocar sobre a população mais pobre, que ao comprar um ferro de passar, paga o mesmo imposto sobre o ferro de passar que um rico, que ganha 300 mil reais por, por mês, paga. Enquanto que o rico que ganha 300 mil reais paga zero de imposto se esses 300 mil reais for resultado de dividendos, o assalariado ainda paga imposto. Portanto, o corte de despesas em nome de uma austeridade que é feito é um corte socialmente perverso, porque ele corta as despesas que são mais importantes. Para os segmentos mais pobres da população, sem alterar a fonte de recursos que é necessário para viabilizar a superação de uma crise temporária das finanças públicas. A ideia da austeridade, portanto, mascara o elemento distributivo fundamental da organização da sociedade brasileira. Mas isso não é só um problema da sociedade brasileira. O mundo vive esse problema. Nos últimos anos, a crise penalizou fortemente os mais pobres, aumentou a miséria no mundo e as, e as tensões sociais se intensificaram. Um elemento para isso é a inculcação na cabeça das pessoas de que a austeridade é uma coisa boa. Nossas avós, ao nos educar de que nós tínhamos que Gastar só o que ganhávamos, não sabiam que essa ideia, a pretensamente verdadeira, ia ser transformada, ia ser um instrumento fundamental para justificar a miséria contra os milhões de povos pobres do Brasil e do mundo. Muito obrigado. Minha pergunta é: qual é a sua visão em relação a essas restrições que hoje temos no mercado econômico e aumento da taxa relativamente? Olha, na verdade, eu acho que o remédio. Hum. Provocou um agravamento da doença. Sei, a partir de 2015, é, a presidenta Dilma foi reeleita e ela não conseguiu, de fato, governar, porque o Congresso Nacional inviabilizou. Mas a política econômica do, do governo brasileiro, a partir de 2014, a partir de 2015, principalmente, e, e especialmente depois do presidente Temer assumir, ao meu ver, de forma ilegítima o governo, a política de austeridade se intensificou no Brasil. Então, na medida que você puxa o freio de mão dos gastos públicos, na medida que você puxa o freio de mão no crédito, na medida que você puxa o freio de mão nas atividades que promovem o crescimento, a resposta da economia é mais rápida do que o freio. E, consequentemente, você tem uma intensificação da depressão. Você tem uma intensificação do desemprego e você tem uma redução mais intensa das atividades econômicas. Ao reduzir a atividade econômica, a própria receita do governo diminui. E diminui com uma velocidade maior ainda do que a queda do PIB. E, portanto, ao, ao acontecer isso, a, a situação fiscal se agrava e você precisa de mais remédios negativos adotados pelo governo. Então nós estamos numa, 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 num circuito de aprofundamento da crise, de, a, de chegar ao fundo do poço, que vai chegar a um determinado momento, mas você vai ressurgir nessa, nessa, nessa crise é, com enorme desemprego, com enorme custo social, com milhões de pessoas sendo é, é, piorando suas condições de vida. Então eu posso dizer que isso é um paliativo, um remédio de curto prazo? Ah, o um remédio é errado de curto prazo. Uhum. Nós, te, nós poderíamos pensar numa alternativa, ou seja, nós precisamos, poderíamos pensar numa alternativa de aumentar, por exemplo, a, a chamada progressividade da, dos impostos brasileiros, ou seja, os ricos têm que pagar mais impostos e os pobres têm que pagar menos impostos. Nós poderíamos viabilizar a expansão de certas atividades de gastos públicos que pu pudessem ter um impacto maior sobre emprego e renda. Retomando o crescimento econômico mais rápido, nós poderíamos adotar uma política de juros com juros menores, uma vez que os nossos juros são pornograficamente elevados. Então, nós temos alternativas e políticas e remédios. Nós não adotamos essas políticas, porque é uma questão política. política. Ah, e meu segundo questionamento é o seguinte: você já iniciou sua, sua palestra falando da, que é verdade que a gente gasta mais do que, que a gente é, recebe mensalmente, digamos assim. Mas se a gente for levar em consideração que esses gastos a gente realize através do crédito e a liquidez que a gente tem hoje, a gente faça investimento, como é que se daria esse cenário daqui a três meses, levando em consideração o um curto prazo? Se você está falando investimento produtivo. Sim. Você está fazendo o seguinte, eu vou fazer o investimento, o que significa que eu vou pegar parte do meu recurso, vou criar uma capacidade, aumentar a capacidade de produção, isso vai me gerar uma receita futura e eu pago, portanto, o investimento no futuro. Exato. Então, isso é uma, um, um circuito virtuoso, permite que a economia uhum. cresça. No entanto, isso tem que ter a ver com o custo do dinheiro. Uhum. O dinheiro que eu estou fazendo o investimento, ou tomando emprestado, ou tirando de outra atividade... Vai ter um custo, e esse custo depende da taxa de juros. Depende da taxa de juros. Se as taxas de juros são muito elevadas, dificilmente eu vou querer fazer investimento produtivo. Se as taxas de juros forem elevadas, eu vou preferir aplicar financeiramente, porque eu ganho sem gerar emprego, sem gerar renda, e, portanto, eu não crio nova possibilidade de crescer. Como as taxas de juros brasileiras são muito altas, dificilmente nessa fase nós vamos ter investimentos. Portanto, eu não vejo como. Nesta fase nós saímos para um círculo, um circuito virtuoso de crescimento. É necessário romper isso. E o rompimento dessa, dessa, desse estrangulamento tem vários níveis. Um deles é a legitimidade do governo. Um outro é a política de juros. Um terceiro é a política de câmbio. Eu queria saber, professor, que você discorresse mais sobre a origem histórica do conceito de austeridade, de onde ele surgiu, etc. E os países da onde esse conceito surgiu, que dominam instituições multilaterais como a FMI, Banco Mundial, eles são austeros? Olha, na verdade, se você olhar a Alemanha, que é o principal defensor hoje da austeridade, é, na década de 60 e 70, a Alemanha cresceu com déficits públicos importantes. Quando foi consolidada a, a União Europeia, foi estabelecido, através de um, um tratado, chamado Tratado de Maastricht, um limite para o déficit público. E esse limite do déficit público era 3% do PIB, o que era, para fins é, é, da Alemanha e dos países mais desenvolvidos, um limite razoavelmente grande. No entanto, nesse período do início desse processo, o mercado financeiro era muito menor e o circuito financeiro de financiar e criar mecanismos próprios que é, praticamente não tinha nada a ver é, com a, a, a atividade produtiva que geravam é, especulação financeira, esses mecanismos não, estavam na, muito embrionários. Então, na origem do poder de um país como a Alemanha, você tem uma austeridade muito pequena em termos de gastos públicos versus despesas públicas, e, mas você não tinha, digamos assim, a, a especulação financeira que posteriormente cresce. Na medida que a, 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 a especulação financeira cresce, a expansão da atividade dos outros países levou a que os bancos dos países centrais passassem a ter um papel fundamental no financiamento. Dessa atividade financeira dos outros países. Aí você tem a Grécia, você tem Portugal, você tem a Espanha, você tem a Irlanda, você tem o, o leste europeu, que receberam recursos financeiros dos bancos maiores, principalmente os bancos alemães, e com isso aumentaram suas despesas, aumentaram suas capacidades de fazer coisas. Na medida que veio a crise, a crise começa a ameaçar os bancos alemães, e os bancos alemães então expandem o conceito de austeridade, querendo que a Grécia, a Portugal, a Itália, a Irlanda, os países adotem políticas de austeridade que a Alemanha não adotou. Então, esse é um exemplo para mostrar como o conceito de austeridade foi um conceito falsificado ao longo do tempo da história.